Nós preparamos aqui uma série especial para você. E o Simon vai nos trazer a primeira matéria dessa série Profissões de Natal. Você vai ver quantas pessoas trabalham e se utilizam do Natal para aumentar a sua própria renda. Simon, muito boa noite. Vem para cá, conta essa história. Nós vamos com essa série toda semana agora, tá? Vamos lá. Final de ano geralmente é época de muita movimentação no comércio. Período em que muitos ficam mais fraternos e querem confraternizar. Muitos órgãos públicos costumam diminuir o ritmo de trabalho e até concede recesso aos funcionários. O mesmo acontece em algumas empresas privadas e muita gente aproveita esse tempinho a mais de folga para curtir a companhia de amigos num bar como esse. O músico Bira de Lima tem mais de 40 anos de experiência e só nesse bar se apresenta há 7 anos, sempre oferecendo ao seu público um repertório bem diversificado. É, nosso ritmo em dezembro sempre é mais puxado, né? A gente trabalha mais porque existem as confraternizações, certo? Das classes, dos funcionários, dos trabalhadores, e normalmente eles gostam de um som ao vivo. Aí a gente aproveita também para ganhar um dinheiro a mais, é o nosso 13º da música. Mas enquanto uns se divertem, outros trabalham e muito. É o caso dos garçons, que às vezes têm que esticar um pouco mais o tempo no trabalho. Final de ano, dependendo assim, Natal e Ano Novo, a galera são um pouco mais generosos. Mas não devido, tipo, esse ano como está tendo a crise, devido ao ano passado já tivemos épocas melhores. Raimundo dos Santos trabalha há muitos anos num restaurante da capital, mas não abre mão de pegar outros serviços nesse período. São 3, 4 eventos por dia. Costuma ser muito cansativo, né? Muito cansativo. Mas compensa, falando de remuneração? Compensa bastante. Essa época é a época que nós ganhamos, além do 13º salário, o 14º salário, né? Mas apesar da correria, esses profissionais estão satisfeitos por estarem trabalhando e assim esperam passar o ano vindouro. Com certeza, porque o digno do homem é ter o seu dinheiro no bolso. Beleza, meu amigo Raimundo aí, garçom que eu conheço, ó, desde que eu aqui cheguei. Tem gente aqui, pô, garçom é uma dessas profissões, o cara nasceu para ser garçom, ou ele nasceu para ser garçom, ou então ele vai ser um garçom meia boca, ele vai servir. O garçom, ele tem uma pegada que é essa que tem o Raimundo e muitos outros aqui. Eu estou falando dele porque foi ele que apareceu aí agora, mas na maioria dos casos, os garçons daqui de Porto Velho são assim. Primeiro, extremamente atenciosos. Conhecem os fregueses, assim. Eu tenho um garçom aqui, que eu chego no local onde ele está servindo, ele sabe que eu gosto de café sem açúcar, ele já vai lá dentro, prepara. Tem dessas coisas. E garçom é só uma dessas profissões que a gente vai mostrar aqui essa semana. Nós vamos mostrar muito mais. Gente que faz decoração, gente que faz a ceia de Natal. Vai ser um momento para você conhecer um pouquinho essas profissões que são, assim, bastante demandadas em cada festa de Natal. Natal e Ano Novo. Garçom, por exemplo, pelo amor de Deus. Agora não para. E graças a Deus que é assim, porque aí a grana entra.